Não soltem o cavalo. Para refletir. Um cavalo estava amarrado e tentava se soltar, e veio um demônio e soltou-o. O cavalo entrou nas terras de uns fazendeiros e começou a comer a plantação. O dono da fazenda pegou sua espingarda e matou o cavalo. Então o dono do cavalo pegou sua espingarda e matou o dono da fazenda. A mulher do dono da fazenda matou o dono do cavalo. E o filho do dono do cavalo matou a mulher. Os vizinhos em cólera mataram o garoto e queimaram sua casa. Então eles perguntaram ao demônio, por que você fez tudo isso? O demônio respondeu, eu só soltei o cavalo. Moral, o diabo faz coisas simples, porque sabe que a maldade está em nossos corações e sozinhos cuidamos de fazer o resto. Por isso, é bom pensar antes de agir. Não esqueça que a língua tem poder, para dar vida e para dar morte. Para abençoar e amaldiçoar. Você escolhe.